Olha aí quem tá aí, pessoal. O nosso maloqueiro tá aqui. Esse menino aí, rapaz, tem uma mão muito pesada, hein? Tudo pra ser um lutão. Podem ficar preparados que vai ser mais uma excelente luta, hein, pessoal? Fiquem ligados. E pode ter nocaute também, hein? Agradecimento especial aos nossos patrocinadores, Coco Leve. Laroque Luz. E MKS Materiais. Sem vocês, nós não estaríamos aqui. Vamos lá. Mais uma luta, Semi. Vamos ver o que nos espera nesse round. 63 quilos. Olha o tamanho dos caras. É isso. Mais uma luta de gigante de categoria de peso leve. É isso aí. Evolução do esporte. Aqui, sem microfone. O cara vai lá e passa aqueles olhos, né? Aí depois o cara vai e passa. Mas não fica, ele já abre o corpo é que sobe. E também se não pegar, fica ruim de segurar. Sai de novo. Começou a luta. Oh, perigo, um chute. Oh, outro chute. Oh, luta começou pegando fogo, hein? Boa, cruzado, encontro. Já entrou em crise, trabalhou o joelho. Boa, joelhado. Bom trabalho de Cris dos dois atletas, hein? Tô achando os dois muito acelerados. Vamos ver se eles vão manter isso aí, né? Eu tô com medo de acertar o alemãozinho também. Ah, vai não. Oi, boa! Boa luta, hein? Já comeu bom, Priu. Boa, joelhada. É isso aí, ó. Boa! É isso aí, ó. Ótima luta. Já começaram a luta daquele jeito. Bom tempo. Chute baixo. Chute alto, devolveu. Voltou com direto, hein? Ui! Entrou com upper cruzado, quase pega. No joelho, já tomou duas joelhadas. É isso aí, ó. Joelho de um lado, joelho do outro. Conseguiu o desequilíbrio. Vai trabalhando a distância. Opa, escorregou. Oi, oi. Muito bom.
esse mata-cobra desse menino é muito perigoso. Eu vi uma luta dele que ele acabou com a luta que 40, foi 10 segundos. Começou, acabou a luta. Olha pra você ver, bem esperto o Chris, se defende bem. Ótima luta. Um minuto final, bom cotovelo com o joelho. Mais um joelho. Joelho de lá, joelho de cá. O Rui. Isso. Bom cotovelo. Boa cotovelada. Sentiu o corner azul, hein? Boa cotovelada de encontro. Ótimo ritmo que a luta ainda, hein? Tomara que continue assim até o final. Bom cotovelada. Agora, parece que o corner vermelho está mais incomodado com o clinch do que o azul. É verdade. Olha o chute na costela. Oi! O juiz atrapalhou ali, eu acho. Bom chute baixo. Jogou direto e tocou o joelho. Acabou o round. Ótimo round. Quem ganhou? Olha, na minha opinião, o vermelho ganhou esse round. É, eu acho que o azul foi bem, mas o vermelho ganhou. Vamos ver o que aguarda a gente pro segundo e terceiro round. Joelson, a lenda do boxe aqui com a gente. Joelson, a lenda do boxe velha guarda. Esse aí é a lenda. Olha lá, ó. Ele é a equipe. É um prazer estar recebendo essas pessoas aqui. Pessoas que fazem história e fizeram história aqui no esporte aqui no nosso estado. Vamos ver como é que vai começar esse segundo round, hein? Luta muito boa. Bom chute baixo, já voltou com o direto da cabeça. Boa joelhada. Boa joelhada de um lado e do outro. Agora, quando entra em clinch, o corner vermelho realmente tem mais incômodo. Então o melhor para ele é trabalhar a distância. Boa joelhada, hein? Boa. Voltou no meio. Jogou no ar. Bom tempo. Chute baixo. Isso aí, ó. Ótima. Em toda a distância. Segurou o clinch, recebeu a joelhada. Joelho de um lado, joelho do outro. Joelho de um lado, joelho do outro. Boa queda. Derrubou até o juiz. Derrubou até o juiz da queda. Agora você vê o corner vermelho, parece estar um pouco mais cansado. Vamos ver se o azul vai aproveitar. Boa! E voltou com o jab direto. Voltou com o cruzado. Mais um. Mais uma joelhada no corner azul. De novo. Parece que o menino de vermelho deu uma arrefecida, hein? Pois é, gastou muito no primeiro round, né? Tá dando uma caída agora. Vamos ver se vai conseguir segurar a pressão do outro agora. Boa joelhada. E o clinch que está deixando ele mais cansado. O menino entendeu que está mal no clinch e está fazendo melhor. Agora essa mão dele direita é muito perigosa. Ele mesmo ele cansado, ele ainda pode acertar um bom golpe. Boa joelhada. Boa joelhada. Boa joelhada. Então com o tipo. Chutou por baixo, chutou no meio. Ótima. Boa. Bateu na cintura e tocou o joelho. Trabalho de clinch forte. Boa joelhada de encontro. Muito bom esse menino de azul, hein? Trabalha muito bem o clinch. Vamos ver aí se vão continuar mantendo o nível nesse resto de segundo e pro terceiro round. Olha. Boa!
Boa joelhada. Boa joelhada também. Mais uma, outra. Tá arrefecendo o córner vermelho. Já não tá respondendo da mesma forma. Tá descendo a ladeira. Vamos ver o terceiro round, hein? É isso aí, pessoal. Terceiro round. Vamos aí pro terceiro round, hein? Vamos ver como é que vai sair. Vamos ver o que é que esses caras estão esperando pra nós, hein? Oi, tô com rapa, já recebeu o cotovelo. Boa, joelhada. Joelho de um lado, joelho do outro. Boa queda do maluqueiro. Vamos ver se vai conseguir manter o ritmo. Bom chute baixo. É o que eu te falei, o corner azul tá crescendo junto com a luta. Parece que o vermelho deu uma cansada. Vamos ver se ele vai continuar mantendo o ritmo. E assim ele deve vencer a luta. Uhul! Diretão na barriga, não teve eu com o joelho. Já não tem força para derrubar. Olha, ele tá jogando golpe no ar. Isso aí é tudo cansaço, pessoal. Bom cruzado. Quase entra ajoelhada. E curtou aí, já vai trabalhar o clinch. Separou, volta pro meio de novo. Ótima luta, pessoal. Voltou, joelho. Clincha. Ele pegou a manha. Clincha e bate, olha lá. Defesa boa. É isso aí, vamos ver. E esse final de luta aí vai dizer quem vai ser o vencedor. Boa, joelhada. Defendeu bem, entrou com o cotovelo. Boa, joelhada. Jebe. Jebe, chuta. Segurou, jogou direto na barriga, voltou pro joelho, clinchou e tá trabalhando com o joelho. É isso aí, ó. Pegou a manha de como é que vai ganhar o corner azul, hein? E curta, trabalha com combinação. É isso aí, ó. Mais um joelho, recebeu. Boa joelhada no corner vermelho. Guardou energia pro finalzinho, hein? Bom chute! Horror, cotovelo de encontro! Aí, tá se defendendo melhor agora no clinch. Vamos ver como é que vai finalizar essa luta. Tá andando muito pra trás o corner vermelho. Agora o corner azul deu uma cansada. É, velho, essa luta tá bem difícil da gente dizer quem tá vencendo, hein, velho. Uma excelente luta e muito equilibrada. Eu acho que tá andando muito para trás o corner vermelho. Acabou a luta. É isso aí, pessoal. Ótima luta. Os dois são de parabéns.
todos os juízes pontuaram vitória por decisão majoritária do córner. Vermelho! Vou te falar uma coisa, eu não concordo não, mas foi uma ótima luta, é isso aí, o Corner Vermelho tá...